5, 4, 3, 2, 1. Capture a bandeira inimiga. Matando o cachorro a grito. O inimigo tomou sua bandeira. Recupere sua bandeira. Alguém vai lá pegar sua bandeira. O inimigo tomou sua bandeira. Eles tomaram a sua bandeira. Recupere sua bandeira. O inimigo tomou sua bandeira. Sua bandeira foi capturada. Pontuação 0 a 1. Circulando. Quem quer a armadura? Sua equipe tem a bandeira. O inimigo, sua equipe, largou a bandeira. Recupere sua bandeira. Sua equipe tem. Sua equipe largou a bandeira. A bandeira foi retornada. Agrupem-se aqui! Pronto pra cair matando! Obrigado. Sua equipe tem. O inimigo tomou sua bandeira. Recupere sua bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Torre inimiga na minha frente. Sua equipe tem a bandeira. Tô com a bandeira! Sua equipe largou a bandeira. O inimigo tomou e sua equipe largou a bandeira. Tem a bandeira. Bandeira! Sua equipe largou a bandeira. Parem eles! Sua equipe tem a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Abate duplo. Você está com a bandeira. Recupere. Sua equipe capturou a bandeira. O inimigo tomou sua bandeira. Sua bandeira foi capturada. Pontuação 1 a 2. Não vai ser você gritar. Sua equipe tem a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Sua equipe tem a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. Minha habilidade suprema está quase pronta. Quem quer a armadura? A bandeira inimiga foi retornada. Abate duplo. Vai explodir! Atrás de você! Corre, inimiga!
isso. Agora mostra todo o seu potencial. Golpe impiedoso. Sua equipe tem a bandeira. Eu estou curado. A bandeira tá ruim. Lubre-se. Sua equipe largou a bandeira. Bandeira. Estou com a bandeira. Tentem me deter. Estou pronto para liberar. Bandeira largada. Isso vai. A bandeira inimiga foi retornada. Sim. Agora sim. Sua equipe tem a bandeira. Largou a bandeira. Vamos virá-lo de lá. Peguei nossa bandeira de volta. A bandeira inimiga foi retornada. Recupere sua bandeira. Abate com sua equipe. Alguém tem a bandeira. Sua equipe largou a bandeira. O inimigo tomou sua bandeira. Jogada da partida.